Você sabia? O óleo Strong é da New Connect Cosméticos? Assim como o leite moça é da Nestlé, o miojo é da Nissin e a Sprite é da Coca-Cola. O óleo Strong tem sua força na New Connect. O óleo Strong para as pernas, nosso carro-chefe, está entre os nossos mais de 160 produtos que vão desde perfumes, shampoos até suplementos alimentares. Estamos no mercado desde 1994 com o verdadeiro óleo para as pernas Strong. Conheça alguns dos benefícios. Elimina dores e previne contra varizes, além de ser um descongestionante venoso. Trata vasos, má circulação, atenua celulite e flacidez. Previne flebite e estrias na gravidez. Pode ser usado como veículo em massagens corporais e drenagem linfática. Pode ser usado para diversos tipos de problemas como luxações, conduções, entre outros males. E é por isso, pensou em óleo para as pernas? Pensou Strong? Pensou New Connect Cosméticos? Ter uma loja virtual pronta para começar a ganhar dinheiro agora mesmo? Com a New Connect, esta oportunidade é real. Nossa loja virtual está disponível para você sem nenhum investimento inicial. E sabe o que é melhor? Você pode ganhar até 20% de lucro indicando nossos incríveis produtos. Imagine não precisar pedir dinheiro emprestado para ninguém, mas sim começar a divulgar os nossos produtos e em pouco tempo conquistar uma renda extra de 300 a 800 reais por mês. As possibilidades são reais e a New Connect está aqui para te apoiar. Agora é a sua vez. Clique no link abaixo para começar hoje mesmo e transforme seu tempo livre em oportunidades de renda extra. Fala galera, tudo bem com vocês? Nos encontramos aqui no nosso Newcast, o mais bonito do Brasil! Estamos hoje com uma convidada fora da curva e queremos que você pegue o link, manda pra geral, a nível mundial, pode mandar o link, porque os assuntos que é tratado aqui nessa mesa são de grande valia e de suma importância. Então, não fique só com você, compartilhe esse link com geral, porque os assuntos aqui mudam mindsets, mudam, destravam, e isso é muito importante, e esse é o nosso efeito, é o que nós queremos causar na vida das pessoas. Vou passar para minha amiga Lucinha aqui agora, para ela apresentar a nossa convidada que hoje vai dar um show aqui nessa mesa. Lucinha, por favor. Prazer enorme mais uma vez estar aqui com vocês. E como o Cleiton disse, esse daqui é um podcast voltado para empreendedorismo. Então assim, você que é empreendedor, que tem aí uma dor, né, que precisa resolver, se conecta com a gente. Faz todo sentido, você vai ver, aqui são histórias reais, não tem história fake montadinha para dizer para você que é fácil, que a pessoa... Não, aqui é tudo real, gente de sucesso de verdade. E hoje não poderia ser diferente, estamos aqui com uma mulher de sucesso, Rosil da firma Executiva Prata, no projeto New Connect, e ela tem também um empreendimento, gente, na Zona Sul, um mini mercado, e ela abriu mão do CLT para empreender, e hoje ela vai contar um pouquinho pra gente dessa trajetória, de toda essa importância. Então, Rosil da firma, conta pra gente um pouquinho da sua história. Então, Eu nasci no Piauí. Boa tarde a todos, né? Primeiro. Eu nasci no Piauí e eu nasci, vou dizer assim, num berço de ouro. Porque os meus pais, eles não eram ricos, mas eles tinham uma vida estável. Rapaz, então você é uma diferente da mesa, né?
Porque a maioria vem do berço errado, né? Não. Então você já nasceu privilegiada. Não, a gente não tinha uma vida fácil, mas ela se tornava fácil ao mesmo tempo. Porque o meu pai era uma pessoa que até hoje eu fico me perguntando como que ele tinha tanta estrutura sem ter estúdio, sem ter a tecnologia que nós temos hoje. Não tinha estúdio, seu pai? Não, ele fez aula. O pai dele pagou um professor particular por 2 meses para ensinar escrever o nome, ler e fazer conta. Era isso que ele contava para a gente. Então, eu nasci nesse lugar maravilhoso, Piauí. Quero mandar um abraço para o meu Piauí, que eu amo de coração. Pessoal do Piauí, Maria Filha, que está lá nos assistindo, eu tenho certeza. E uma galera maravilhosa. Então, eu nasci nesse berço. Os meus pais eram cristãos. Então, por isso que eu pergunto, mas eu mesmo respondo. Por que de tudo isso? Porque eles tinham um Deus. Então, eu nasci, cresci, a gente trabalhava na roça. Muitos irmãos, Rose? Somos quatro. Três irmãos. Isso. E nessa trajetória, o meu pai, ele nos ensinou como crescer financeiramente. Só que na época não tinha dinheiro, era lavoura, a gente plantava, colhia, tinha criatórios, mas criava de tudo um pouco. E o meu pai, ele era tão inteligente que ele fazia uns projetos no banco, que eu não entendia na época, eu era muito pequena, mas eu era muito curiosa. E aquilo me despertou, até hoje eu copio o que ele fazia, hoje eu sigo. E ele fazia aquele projeto no banco, e tinha aquela plantação, a gente plantava muito, não é como hoje que planta um pedacinho, a gente plantava muito, muitos arqueiros de terra. E quem é da lavoura, da roça, entende o que eu estou falando. Não é fácil, trabalhar na roça não é fácil. É um serviço, todo dia, né? Todos os dias. Meu pai... Você acompanhava ele? Você? Acompanhava. Trabalhava na roça? Eu comecei a trabalhar na roça com 8 anos. Não porque ele me obrigava, mas porque eu gostava da trajetória, porque não era uma pessoa, eram várias pessoas, ele colocava um pessoal para trabalhar, então parecia uma empresa, hoje eu vejo aquilo como uma empresa hoje, se fosse no tempo, né? E eu queria estar envolvida naquela turma. A minha mãe falava, fica em casa, eu digo, não, eu vou para a roça. E eu ia, só voltava junto com o pessoal. E lá naquele trabalho, eles, para me influenciar, eles me colocavam no meio. E ali eles iam me ajudando e eu ia junto. Então, aquilo me dava um prazer de que eu estava ganhando, né? Porque eles me ajudavam aí na frente. E eu cresci com isso. Seu pai já era um empreendedor nato. Era um empreendedor. Ele era muito... Para você ter ideia do que eu estou falando, o meu pai, ele pagava hora extra naquele tempo. A... 45 anos atrás, ele colocava o pessoal para trabalhar. Já existia isso ou ele tirou de alguém, né? Ou já existia naquela época? Eu pergunto, como que ele tinha tanta inteligência, sem tecnologia, sem conhecimento? Não era esse nome, né, Wai? Não, porque mas ele falava... Mas vou pagar umas horinhas a mais. Isso, eu pago as horas a mais. Tinha um trabalho lá e tava para terminar. Ele falava pro rapaz, falou assim, ó, você termina, e se passar do horário, você pode terminar que eu te pago o que passar. Ele pegava aquele valor do dia, dividia em horas. Ó, você trabalhou 2 horas a mais. E sem estudo. Sem estudo. E ele pagava certinho pro funcionário. E aquilo, eu não entendo. Hoje eu entendo tudo. Sabe quando você volta a fita do passado? Você fala, meu Deus, eu queria viver aquilo hoje. E foi por muito tempo. Não foi muito tempo porque eu me casei cedo. Meu pai, ele era muito rígido, ele era muito certinho. Então, a gente não aceitava aquela vida, sabe, regrada ali. Você tem que fazer isso. Porque o meu pai era benção, como ainda hoje. Eu ensinei para os meus filhos, os meus netos, é benção. Acordava, benção pai, benção mãe. Na hora de dormir, mesmo. Na hora de dormir, benção pai. E ai de alguém acordar e passar por ele e não dar benção. Porque ele cobrava. Dormiu comigo? Ele fazia essa pergunta, dormiu comigo? Então, como a gente não tinha o conhecimento que ele tinha,
a sabedoria que ele tinha, eu passei a ser um pouco ignorante. Falei, ah, vou casar, porque eu casando... Você casou para fugir, então? Para fugir da regra. Eu falo que eu fui criada em um regime fechado, né? Eu vou sair dessa cadeia. Eu aprendi tudo isso que ele nos ensinou. Só que eu pensei, eu vou casar, eu casando... Eu vou ter minha vida, vou viver do meu jeito, vou fazer do meu jeito. Só que deu tudo errado, porque eu não tinha o conhecimento que ele tinha. Eu me casei cedo. Matura, né? Com 16 anos, os dois sem cabeça, sem estrutura. E aí aquela vida que eu tinha, um berço esplêndido, acabou. Eu fui viver minha vida. Mas aí como é que foi seu pai? Ele falou, se você casar, você se vira. Ou falou alguma coisa assim, ou você casou e saiu e ele já não ajudou mais? Não, ele te ajudou? Ele tentou me ajudar, filha. Você tem certeza? Meu pai era muito... Nós éramos muito amigos, assim. E ele não queria também. Não. Como ele era rígido. Você tem certeza que você quer casar? Eu digo, quer. Eu fiquei ignorando. Sabe aquela jovem dos jovens de hoje? Cheia de razão. Cheia de... Eu quero sim. Filha, mas você é nova, você tem 15 anos, você tem um futuro, vai estudar. Não, eu vou casar. E ele, por várias vezes, ele tentou tirar isso da minha cabeça, mas não conseguiu. Eu vou casar porque eu vou viver minha vida. Tá bom. Rapaz, você tem certeza? Tem que cortar, segura o raciocínio aí. E quantos filhos não fazem isso, né? Até hoje, né? Não, o pai e a mãe é batata. Hoje. Fala quando meu amigo, rapaz, filhos... Ouçam, porque a probabilidade de dar errado não é pequena não, viu? Eu quero até deixar um recado para os filhos. Eu sempre falo, todo filho desobediente quebra a cara. De 100, um leva resultado, o restante vai à falência, afunda. E depois volta igual o filho pródigo, arrependido. Não, não, não deveria ser necessário, né? Para alguns eu acredito que é necessário, até para olhar, que nem hoje você deve olhar e falar, caramba... Se eu tivesse ouvido meu pai, a história teria... Eu deixaria de gemer e sofrer o que eu sofri. Nem tinha gemido, talvez. Nem teria. Então, é assim, o pai, ele sempre quer o bem do filho, né? Ele nunca vai querer o mal. Dificilmente você vai pegar um pai... Tem, existe, né? Felizmente. Pai sem discernimento, sem direção. Então. Às vezes, não vou falar que quer o mal, né? Mas acho que a orientação dele vai levar pro caminho ali que vai ser correto. Mas às vezes também não é. Mas a maioria das vezes, vamos colocar 90%. Não, filho 99%. Ouvindo o pai e a mãe. 99%. De 100, um tem resultado. O restante quebra a cara. E aí? Casei. Não tinha estrutura. Meu pai sempre ali por perto. Mas aí ele já não podia fazer mais muita coisa. Casou, mas ficou no Piauí. Fiquei lá no mesmo. Só mudei de endereço. Mas ele sempre estava por perto, observando, vendo a decadência, mas ele já não podia mais optar, né? Porque Sim. O tempo que ele quis, eu não aceitei. Mas eu também nunca voltei para falar, filha, tá tudo bem? Tá tudo bem, pai. Eu era igual a Sulamita. Nunca falei, nunca, sabe, lamentei. Não, às vezes... Eu tomei a decisão, vou segurar. Nunca voltei. Aí, como tá as coisas? Tá tudo bem. Eu sempre ali segurando, nunca voltei. Eu falo para os meus filhos hoje, olha... Se vocês tivessem a estrutura que eu tinha, mesmo sem ter uma tecnologia que a gente tem hoje, vocês eram outras pessoas. Por quê? Porque eu carreguei, não sei se foi uma, vamos dizer assim, uma ignorância, mas me ajudou de não voltar. Não vou voltar. Para a casa do meu pai, eu não volto. Levei esse casamento por muitos anos, casamento frustrado, conturbado. Um monte de coisa, veio os filhos, mas eu era muito nova, que eu pensava assim, eu vou ser mãe nova, para mim, quando eu chegar aos meus 40 anos, os filhos estão maior de idade e eu ainda estou uma coroa inteira. Chutinho. E eu consegui chegar, isso eu consegui. Legal. Quando eu tinha 40 anos, já faz uns dias, os meus filhos estavam maior de idade. Então, eu consegui pensar e concluir, executar. Mas muitas coisas que eu pensava deu tudo errado por falta de estrutura. Mas nem por isso eu desisti. E aí foi aonde veio a parte da venda.
do negócio. Por quê? Eu sempre fui vaidosa, porque a minha mãe, ela era muito linda. Hoje ela é falecida, mas ela era muito bonita e ela era vaidosa. Ela sempre usava as coisas para manter a aparência mais jovem. E eu me preocupava com aquilo ali. Com 18 anos, eu pensei, eu vou chegar aos 25, eu preciso usar algo para não envelhecer. E lá na época, a gente não tinha, como eu falei no início, não tinha dinheiro. A gente plantava, criava, contanto que o meu pai falava assim, ó, esse bezerro é seu, cuida dele. E a gente tinha que cuidar. Cuidava, aquele era uma bezerra de no sexo feminino, né? E ela crescia, produzia, e a gente estava cuidando, porque era o nosso dinheiro, o recurso era aquilo ali. Ele pegava uma ovelha e falava, uma ovelha não, um borrego, né? Filhotinho, esse borrego é seu, cuida dele. Quando você precisar, você tem. E a gente cuidava. Então aquilo era muito bacana, porque a gente tinha um criatório muito lindo. Eu tinha prazer em preparar um cavalo todo equipado, como lá no Piauí, o pessoal sabe, né? Quem é da roça, da fazenda, sabe o que eu estou falando. E pegar esse cavalo e sair no mato, lá nos roçados, procurando gado, né? Para cuidar. Quando eu precisava de algo, pega um bezerro e vende. Pega uma ovelha e vende. Era o recurso. Mas a gente tinha bastante, a gente tinha um criatório maravilhoso. Mas quando eu me casei, isso acabou tudo. Foi só consumindo o que tinha, porque perdi o foco de cuidar. Eu não tinha aquela estrutura como na casa do meu pai, dos meus pais. E aí, com 18 anos, eu pensei, eu preciso vender alguma coisa. Já estava quebrada mesmo, vida bem destruída, sem chão. Já tinha filhos? Tinha, com dois. Com 18? Com 18 já tinha dois? Não, eu tive o primeiro com 18. Ah, tá. É. E pensei, o que, que eu vou vender nesse lugar? Porque não corria dinheiro, vendas, sim, era muito pouco. Só tinha comércio, quem era rico, vamos dizer. Naquela época, quem tinha um comércio era rico. Quem tinha uma mercearia, que naquele tempo eu chamava era de dega, né? Uhum. Era rico. Era os mais ricos do povoado. Povoado Cajueiro. Um beijo pro Cajueiro. E aí eu vou vender cosméticos. Comecei a vender cosméticos. Tinha uma senhora que vendia e ela falava, não, minha filha, se você... Eu acho que ela ainda é viva ainda, Belinha. Se você vender comigo, eu te dou 25%. Eu quero. Multinível. É. Marketing. Era. E aí eu pegava o catálogo daquela linha e eu vendia. Oferecia, vendia. Quando chegava o fechamento, olha, eu vendi X. Então você vendeu X, você tem X comissão. Então a minha comissão eu pegava de produtos. Isso foi dos 18 até os 25. Opa, agora eu já posso usar a minha linha de antidade. Olha! Para mim não chegar aos 50 com cara de 60. Aí eu comecei a usar. Uma linha muito boa, que eu admiro muito, porque eu usei essa linha até o ano passado, quando eu conheci a Nil. Foi. Quando eu conheci a Nil, eu digo, agora eu já posso abandonar, deixar para trás. Já posso te aposentar. Inclusive, eu vendi um produto desses para uma cliente também da mesma linha, na metade. Eu falei, ó, agora eu vou mudar de produto, eu não vou mais usar essa linha, mas como você usa, se você quiser comprar, eu te dou por... Só para não dar de graça, né? Porque uhum, que é de graça não tem valor. E vendi na metade o vidinho do produto para ela. Uhum. E mudei para a Nil. E aí eu trabalhei dos meus 18, na época foi 1999, e vim nessa guerra... Isso em Piauí ainda. Em Piauí, tudo no Piauí. Resolvi abrir alguma coisa. Pensei, fiz um projeto no banco para abrir uma lanchonete, sem estrutura. Abri essa lanchonete, o lucro não me dava condições de devolver o que eu peguei no empréstimo. Isso foi em 97, 98, por aí. E aí eu fui só consumindo o que eu tinha e pagar. Como que eu ia pagar se eu não tinha
Não tava dando retorno. Não tinha retorno, porque é um lugar, era muito parado na época. Hoje está bem evoluído, graças a Deus, mudou muita coisa. E aí foi quando a gente resolveu vir para São Paulo. Eu vou para São Paulo. Era meu sonho, era vir para São Paulo desde de criança e nunca tinha conseguido. E aí nós resolvemos vir para São Paulo. O meu ex, que hoje é meu ex, vamos para São Paulo. Eu digo, eu não vou junto, porque a gente não tem para onde ir e eu tenho medo de morar na rua. Eu não conhecia nada, mas eu tinha uma cabeça assim, meio estruturada ainda. Você vai, depois eu vou. Porque quando a gente fez esse negócio no banco, tinha que ter um fiador para fiançar. Se a gente não pagasse o banco, ele tomava a nossa casa. E aí, eu digo, a casa eu não vou perder para o banco. Então, vamos para São Paulo ganhar dinheiro para a gente pagar esse empréstimo do banco. E aí, ele veio, com 8 meses eu vim. Terminamos de pagar o empréstimo, não precisou vender a casa, graças a Deus. Cheguei aqui em 2000, aí começou uma nova caminhada. Mudou tudo, porque agora eu não estou mais em Piauí, não estou mais no meio da família, estou, vamos dizer, sozinha. E uma cidade grande, com tudo difícil, né? Porque hoje as coisas estão fáceis, mas em 2000, há 24 anos atrás, era bem mais difícil. Mudou muita coisa. E aí eu cheguei com 2 crianças pequenas, 6 e 7 anos, meus filhos, meu Devan e Jossan, vocês vão me ouvir. Um beijo para vocês. E foi difícil. A gente morava em um cômodo de casa, só um cômodo, banheiro. E a casa alugaram ou tinha algum parente aqui? Não, o meu esposo, o meu ex, ele conseguiu comprar um espaçozinho. E aí, quando ele comprou, eu digo, agora eu vou. Porque comprou agora... trazendo o dinheiro de lá ou trabalhando aqui, ele comprou já um? Eu fiquei nesse espaço que era uma lanchonete, que virou um bar, trabalhando lá, vendendo cachaça, que hoje eu pergunto como que eu conseguia fazer aquilo, horrível. E ele trabalhando aqui pra gente conseguir pagar esse espaço então aqui. Então juntou o dinheiro de lá com daqui pra comprar. Isso. Cômodo. Aí compramos. Aí eu digo, agora eu já posso ir, porque a gente já tem pra onde ir. Aí eu vim com as crianças, chegamos, como eu falei, né? Tudo difícil. E ele já trabalhava, eu digo, agora eu vou trabalhar também pra gente aumentar a renda. Sim. Continuei vendendo os meus cosméticos. Quem que vende a linha tal por aqui? Fui descobrindo, né? E comecei a vender. Depois fui aprofundando nessas vendas e... abrindo uma mente que eu não tinha lá, uma visão, mas eu parti para o lado da casa de família. Fui trabalhar em casa de família e trabalhei por muito tempo em casa de família. Naquela época, casa de família não dava muito valor, não pagava além do salário, que não era aquelas coisas também. Depois eu vi que ser diarista era melhor porque ganhava mais. Um beijo para as diaristas. Fui diarista por 13 anos, mas assim, o meu sonho era empreender. Nunca saí do foco. Um dia eu vou ter o meu próprio negócio. Eu vou ter... Sabe quando você dorme e acorda pensando isso? Trabalhei por 13 anos, passei por várias humilhações dentro desses trabalhos. E eu coloquei aqui dentro, um dia eu vou deixar de ser faxineiro, eu falava isso. Porque eu tenho... sabe, revolta de como as pessoas tratam uma pessoa da limpeza. Tratam mal. Tinha estudo, Rosa? Não, até então eu só tinha... não estudou, então? Não, só tinha até a 5ª série. Quando eu cheguei aqui, eu concluí o ensino médio no meio dessa caminhada. E aí eu concluí o ensino médio. Digo, agora eu vou fazer um curso. E o pai dos meus filhos não aceitava. Eu fui concluir o ensino médio, mas uma briga, porque estudar, para que estudar? Eu vou estudar. E aí eu concluí, eu digo, agora eu vou fazer um curso. E eu sempre quis fazer enfermagem. Mas quando eu fui olhar a grade da enfermagem, que eu vi química, eu falei, meu Deus, sou péssima em química. Não vou fazer enfermagem, porque... Aí olhei todas as grades dos cursos, vou fazer radiologia.
E não tem química. E aí fiz uma prova de bolsa. Consegui um desconto. Não muito, mas foi razoável. Quando eu cheguei no curso, no terceiro dia, entrou um professor doidão, falou assim: quem gosta de física aqui, levanta a mão. Quem não gosta de física, a porta é aqui. Eu falei: física? Não vi na grade. Meu Deus! Sabe assim, quando você gela? Tem física em radiologia, mas já estou aqui agora, não posso mais fugir. Pipocar na Mas eu não vi na grade, eu te juro que eu não vi física. Eu vi todas as matérias, mas eu não vi física. Mas já estou aqui agora, não tem para onde correr. Acho que já sabiam que você ia lá ver e não colocar. Não sei, até hoje eu fico perguntando como que eu vi a química na grade da enfermagem e não vi a física na radiologia. Mas tudo bem, frio nas costas, mas eu fui. Começamos o curso, tinha 42 alunos. O professor falou: olha, só fica quem tem foco, quem tem objetivo. Quem não tem, vai desistir. Eu falei: não sou dos desistentes, eu sou dos que vai persistir. Eu pensei, né? E aí, nesse período, eu perdi minha mãe. Aí veio o pior momento. Porque eu já não tinha pai, né? Meu pai, ele faleceu em 99. Ficou a minha mãe para preencher, né? Sim. E de repente, ela foi. E aí tudo mudou. Para piorar, além da perda, eu perdi ela falando com ela. Eu estava conversando com ela no telefone. De repente, ela parou. Ela passou mal no telefone com você? No telefone. Como linha de telefone dá aquelas falhas, eu pensei, acho que o sinal acabou, falhou, alguma coisa aconteceu, né? Caiu a linha. Mas ela estava em linha, não caiu. Acho que é uma falha no sinal que passou na minha mente, né? E eu fiquei chamando, e ela não respondeu. Aí eu desliguei. Daqui uns 10 minutos eu falei: vou ligar de novo, porque a gente nem terminou a conversa, né? E quando eu liguei novamente, alguém atendeu do outro lado, mas não falava. E era meu irmão. E eu... um beijo pra ele, neto. E aí eu chamei, ele responde: meu, cadê mãe? O que aconteceu? Aí ele falou: quando vocês terminou, mãe se despediu? Eu falei: não, ela parou, mãe tá morta. Eu falei: como assim mãe tá morta? Mãe tá bem, mãe tinha 70 anos, mas ela era uma pessoa, sabe, elétrica. Ela não tinha preguiça, ela não tinha cansaço. Ela tava disposta para tudo. Nesse dia, ela tava tão feliz. Porque ele estava fazendo um trabalho da igreja e ela tava à frente desse trabalho. Então, ela tava contando o que tava acontecendo, o que ia acontecer na semana seguinte, com toda a felicidade. De repente, parou. Eu falei: chama o pessoal do posto de saúde, que ela deve ter passado mal. Não, ela tá morta. Aí o pessoal veio, identificaram, ela morreu. Simples assim. E nessa perda, eu já estava ingressando no curso de radiologia. Foi um pouco difícil, porque eu fiquei sem chão. Nesse espaço, o meu casamento acabou. Simples assim, do nada, acabou. E foi, sabe assim, uma coisa atrás da outra. Sucessão de coisas. E eu fiquei sem reação. Falei: mas eu não vou parar com o meu curso. Era o meu sonho e eu consegui, agora eu vou... Não, não vou parar. Continuei, mesmo ali fraca, sem estrutura. Mas eu consegui encarar. Fiz o curso de radiologia. Terminando o curso, eu já fiquei trabalhando onde eu estagiei. Opa! Falei para as minhas patroas, eu falei: agora, adeus diarista. Ah, mas eu tinha umas patroas muito boas na época. Não, não faz isso. Não, agora, se vocês quiserem, eu vou indicar outras pessoas, mas eu vou para a área da saúde, é meu sonho, estou ingressando. E aí eu ingressei na área da saúde, trabalhei de 2015 até o ano passado. Nesse período, eu nunca parei de vender, sempre eu vendia. Tanto que aonde eu andava, eu tinha catálogo, eu tinha produto, enfim.
E vendi muitas coisas. Fui sacoleira, fui no Brás fazer compra. Sempre foi empreendedora? Sempre. Legal. Tudo que eu via que dava para tirar um lucro, opa, isso aqui, se eu levar, eu compro por 20, eu vendo por 50. Vai dar dinheiro, vou levar. E eu, nessa caminhada. Eu tinha um estoque de produto em casa. Fiz um armarinho que tinha de tudo. Tudo que você olhasse, tinha. Sim. Ah, você tem isso? Você quer para que dia? Eu não tinha o produto. Ah, semana que vem. Então tá bom, tenho, vai chegar. Eu não tinha o produto, mas eu providenciava, ia lá, trazia. Uhum. Ah, você vende isso? Você quer? Ah, eu quero, vai chegar semana que vem. Eu não tinha o produto, nem tinha nem intenção de vender aquele produto. Mas... O empreendedorismo já está dentro de você desde o seu pai, nos 8 anos de idade, identificando os trabalhos que ele realizava. Desde essa época. Porque aquilo ali, eu identificava como uma empresa. Mesmo sem saber o que era uma empresa, que na época a gente não via nem falar nesse nome. Sim. Mas eu vinha seguindo os passos dele. Contanto que hoje, eu lembro do meu pai todos os dias. Hoje não, sempre. Mas assim, cada dia que passa, eu me espelho nele em tudo. Por quê? Primeira coisa que ele ensinou foi a educação. Sim. Ele nos deu a educação assim que... Sem limite. Ele era ilimitado. Eu digo assim porque ele ensinou a gente a ser o que a gente não queria ser. Uma pessoa de sucesso. Porque não queria ser, porque não conhecia o sucesso. Não tinha perspectiva, não. É, não tinha. Então, ele queria que a gente fosse uma coisa lá na frente, que a gente não sabia o que que era. Não depender de ninguém. Nós, família, nunca dependemos de ninguém, tipo, pegar emprestado. A minha mãe, ela aborrecia esse negócio de pegar emprestado. Meu pai nem se fala. Então, hoje eu sigo esse mesmo. Ah, me empresta aí. Não. Você quer? Leva. Não me peça emprestado, que eu não gosto, não pego e também não gosto de emprestar. Sim. Eu tenho para vender. Se quiser, eu te vendo. Mas emprestado, não. Ah, mas eu só preciso uma vez. Compra, usa e guarda. Quando você precisar de novo, tá você lá. Tem. Então, não me peça emprestado. Tá certo. E aí, eu continuei vendendo de tudo um pouco, mas eu não tinha um nicho. E... quando foi no começo da pandemia, eu penso, aí, não, voltando um pouquinho na história, meu casamento acabou, e aí eu conheci uma outra pessoa, e foi quando a gente decidiu morar junto, mas eu falei para ele, eu digo, eu não vou morar junto, porque não acho legal, eu não aprendi isso de infância. Uhum. A gente tem que casar. Não, a gente vai casar. E a gente foi empurrando isso com a barriga por 8 anos. E eu, vamos casar, porque vamos casar. Nessa época, eu estava um pouco longe de Deus. E eu falei, ó, eu não sou católica, eu sou cristã e eu quero me consertar. Vamos casar. Ou nós casamos ou você vai embora, porque eu não vou ficar morando junto. Dei um checkmate. Não, eu digo, não, eu estou falando sério. Eu estou decidida a colocar uma ordem na minha vida. E aí, já morando junto há 8 anos, casamos. Mas no começo da pandemia, eu tive uma ideia. Eu digo, agora a gente vai abrir um próprio negócio. E ele sempre foi do CLT, a vida toda do CLT, desde jovem, metalúrgico. Então, não tinha visão para vendas, para empreender. Né? Falei, meu, vai por mim. Eu nunca peguei nada para vender para dar errado. Olha. Tudo que eu peguei, eu vendi, nada ficou para trás. Então, não vai ser agora, depois de madura em tudo, na idade, na vivência, vai por mim. Aí foi quando a gente abriu o pequeno mercado. No começo da pandemia, nós decidimos abrir. E você continuava na radiologia? Não, aí eu trabalhei por um tempo na radiologia, saí da radiologia, entrei na imobilização ortopédica, que é bem parecida, quase a mesma coisa, mas não é mais o raio-x, já é na imobilização. E no começo da pandemia, começamos a abrimos o nosso pequeno negócio, e todo mundo falando assim, ah, vocês são doidos, tá fechando tudo, e vocês abrindo, deixa passar a pandemia. Eu falei, gente,
eu não sei quando que vai acabar a pandemia. Inclusive, a pandemia começou, acho que no comecinho de 2020, não foi? Isso, março de 2020. E nós abrimos em julho de 2020. Tava pegando fogo. Doida. Gente, tudo fechando. E nós abrindo. Abrimos, acho que a gente não ficou um mês com ele aberto, teve que fechar tudo. Eita. Mas nós tivemos uma vantagem. Por quê? Nós não vendíamos bebida alcoólica, não vendíamos alimentação aberta, só tudo fechado. Uhum. Então, a gente manteve a porta fechada, mas atendendo no balcão, de fora, de dentro para fora. Uhum. As pessoas só não entravam. Não entravam. Ah, ela chegava até na porta, a gente entregava com aquele cuidado, aquela proteção, e trabalhando no hospital. Trabalhando no hospital, inclusive o hospital que eu trabalhava virou referência do Covid. Todas as especialidades foram suspensas, ficou só Covid. Ah, tô com uma dor no braço. Não é aqui, aqui é só quem tem sintoma de Covid. A empresa deu uma oportunidade para nós da imobilização. Vocês têm duas chances: de ir para outra unidade ou permanecer aqui mais atendendo no Covid, no atendimento. Eu falei, não, eu não vou para outra unidade porque eu não sei até quando vai isso e não sei se quando eu voltar eu acho o meu espaço. Então, eu vou ficar aqui, seja lá o que Deus quiser. E aí fiquei no Covid, fui atender Covid, vi coisas que jamais imaginei que eu pudesse presenciar, mas venci essa etapa toda e o comércio lá, o meu esposo tocando. E eu chegava, era aquela loucura, porque ele é hipertenso. Então, eu começava a tirar as roupas no portão. Ele já vinha com a sacola, assim, de longe, me entregava, tirava a roupa ali, já colocava tudo. Sabe, aquela cuidado. Loucura. Sem contar... Você estava no foco do negócio. No foco. Eu parece que eu via, assim, Covid. Olho do furacão, literalmente. Sabe quando você consegue ver Covid? Uhum. Olhava assim, eu sou o Covid, não tô mais nem com Covid, eu sou o Covid. Era horrível. Eu sou o próprio. Horrível. Nossa, eu gosto de comentar isso, assim, porque eu venci, sabe? Uhum. Porque muitas pessoas não venceram, não Sim. suportaram. Vi colegas de trabalho morrer, pegou Covid e não voltou mais. Famílias de pessoas que morreram ali, sabe? O que é você ver a pessoa entrar morrendo com uma... um cilindro de oxigênio ali na maca ou na cadeira, e de repente você vê uma multidão lá fora, o que, que aconteceu? Aquela pessoa acabou de morrer, tá ali a família. Meu e depois Deus. Você vê a pessoa sair, sabe assim, foi cenas horrível. E aí o pior é você chegar em casa com aquela imagem, e você fala, meu Deus, quem será o próximo? Pode ser eu, pode ser um familiar, muito difícil. Mas eu consegui me manter de pé. Muitas colegas surtaram, Existindo. Entraram em depressão, foram afastadas, psicólogo, psiquiatra, por não aguentar tudo aquilo. E eu ali de pé, meu Deus, me ajuda, meu Deus, me segura. Sabe ali o que é você falando com Deus 24 horas, porque você sabe que a próxima pode ser você? Sim. E aí nós vencemos. Sem contar que eu tinha o Isaac, um beijo para você, meu príncipe, coração da avó. Meu tudo. Tenho a Mirella também, pequena. Dois netos, um casal. Então, nós mantivemos aberto. Todo mundo falava assim, o pessoal do bairro. Esse salão, ninguém nunca ficou mais de 6 meses. O máximo é 6 meses. Todo mundo que aluga... O povo já rogando praga. Não, era, sabe assim, determinando a derrota. Tá amarrado. Pois é, desse jeito. Tá amarrado mesmo, foi amarrado. Então, nossa, vocês alugaram aqui 3 meses. Digo, não, a gente não vai ficar por 3 meses. Então, o dono do aluguel, ele falou assim, ah, vamos fazer um contrato de 6 meses, tá bom? Porque vai que não dá certo e a gente não sabe até quando vai esse Covid. Enfim, eu digo, não, tá ótimo, 6 meses. 6 meses passou assim. Ele venceu o contrato. Ele disse, e aí, vai renovar o contrato? Ah, não precisa não, vocês são pessoas honestas, nem precisa de contrato. E aí, passamos 3 anos, até o ano passado, e eu sempre vendendo minhas coisas. Além do mercado, tinha
o cosmético, que esse eu nunca larguei, era o meu foco. O mercado, o meu esposo, ele sempre se identifica com o mercado. Nada de cosmético, você chega lá e perguntar, eu quero um creme, vixe, a mulher não tá aqui. Só quando ela volta. É, o negócio dele é a alimentação. Para isso ele é bom, mas na parte dos cosméticos, ele não leva jeito. Já tentei ensinar ele, eu digo, você tem que vender de tudo. Né? Nem esperar eu chegar para... Mas enfim. Em que momento foi que a radiologia deixou de fazer parte da sua vida? A decisão de vou seguir só empreendendo, não vou mais ficar no CLT. Quando nós começamos o mercado, eu já estava decidida a sair do CLT. Mas eu não vi ainda uma estrutura no mercado. Isso aqui não me sustenta ainda. Então, se eu sair do CLT, eu vou ter que voltar depois. Vai dar ruim, né? Vai dar ruim. Mas sempre buscando. Meu Deus, eu preciso de algo. E sempre pedindo a Deus. Meu Deus, sabe quando você anda assim procurando algo que vai engrenar ali junto com o que você já tem. E um belo dia, o ano passado, eu fui na loja do Cleito. Tudo começou quando eu fui alugar um vestido lá na loja de trajes. E eu provei todos os vestidos, um monte de coisa. Mas tinha uma salinha aberta, semi-aberta. E eu falei, Renata, um beijo para Renata. Essa sala é o quê? Ela falou, não, aí é outro negócio. Mas que negócio? Tem roupa aqui também? Ela falou, não, aí é outra sala, sala de reunião. E eu sempre fui focada com reuniões, sempre gostei de participar de reuniões. Em 2005, eu conheci o multinível, através de uma pessoa que me convidou, e eu fui numa reunião de negócio e fiquei lá por um tempinho, foi pouco tempo, porque eu não tive alguém para me ajudar. E como eu não conhecia o negócio, então eu voltei para as vendas. Mas assim, eu peguei muitas coisas nessas reuniões de negócio no multinível, então já estava na minha cabeça. Não, aqui é uma reunião. Quando ela abriu a porta, eu vi um banner bem grande assim, com um ômega 3. Eu falei, vocês vendem ômega 3? Ela falou, não, mas vende. Eu digo, mas como assim ômega 3? Eu uso então, na verdade, o Sinai te trouxe e te cadastrou, porque eu tava vendo que a Renata, tá devagar, bloqueando, né? Não, ela não quis me ajudar. Eu tô brincando, assim. Porque o foco dela era Renata. O vestido, era o aluguel, porque tava cheio de clientes para atender. Então, ela não quis tirar o foco dos vestidos para falar do negócio. Aí eu entrando na sala, no escuro, digo, não, mas espera aí, como que eu faço para me vender ômega 3? Porque eu uso ômega 3, só que eu dei uma parada. Foi onde ela se tocou, opa, pintou então, um patrocínio aqui. Você tem que fazer um cadastro. Eu falei, então, como que eu faço o cadastro? Já mudamos a história de vestido? Acabou. Eu falei, não, eu quero trabalhar com ômega 3. Ela, então, você tem que fazer um cadastro? Falei, então faz assim, pega meu contato, mas me passa o seu, o medo dela não me chamar. Me passa o seu contato. Já chamou as 10 dessa aí? Porque eu vou trabalhar. O produto é bom? É bom. Eu digo, não, porque eu só trabalho com produto bom. Se for ruim, você me fala que eu não quero. Não é bom, pega meu contato, tá bom. E não me esquece, me cobra, porque eu vou fazer esse negócio. Que eu quero o ômega 3. E cadastradas, compra com desconto, né? Sim. Eu comprava a preço cheio, então agora eu vou comprar com desconto. Já que é o bom... Aí passou uma semana, a Renata me mandou mensagem, e o cadastro. Eu falei, não, agora eu preciso dar uma ajustada, mas me manda o material de divulgação, que eu já vou divulgar, porque eu nunca peguei um produto para vender direto, já comprar o produto e sair vendendo. Não, eu primeiro divulgava o produto sem ter o produto. Ah, eu quero esse, quer para quando? Para tal dia. E esse também para tal dia. Então, eu fazia uma venda de uma quantidade. Quando eu já tinha aquele produto vendido, aí eu ia lá e pegava o produto para entregar. Mas eu não comprava, vou comprar para sair procurando o comprador. Não, eu já vendia antes mesmo. E aí ela me mandou várias mensagens. Eu digo, eu estou dando uma ajustada na minha vida, nas coisas, porque eu vendo muita coisa e eu preciso regular tudo para poder entrar com esse aí. Porque esse aí eu estou vendo que vai ser o carro-chefe. E aí ela me mandou uma mensagem, mandou um convite, vamos ter um café tal dia com a dona da empresa. Eu falei, opa, agora com a dona da empresa, eu não posso perder. Foi aqui. A gente veio numa reunião com a dona Lúcia,
essa mulher maravilhosa que abriu essa oportunidade para muita gente. E quando eu saí daqui, eu já levei o maior kit que eu podia levar. Levei, peguei meu kit de R$1.000. Isso aqui eu vendo em 2 dias. Levei os produtos, em 3 dias eu vendi tudo. Olha! Ofereci para as meninas da empresa, mas eu já tinha, era ômega 3 vendido, por quê? Eu já estava divulgando. Nossa, você vende ômega 3, é maravilhoso. Eu digo, isso aqui é original, filho. Então já levei R$1.000 de produto, entreguei em 3 dias. Isso foi na segunda, na quinta-feira, já fui na franquia, já peguei mais um pouco, e aí foi só... Só aumentando as vendas. E aí eu descobri que agora eu podia me libertar do CLT. Eu digo, agora eu já posso sair. Eu comecei a pedir pro pessoal da empresa, eu quero sair. Não, mas você não tem motivo para ser mandado embora, você tem que pedir as contas. Eu falei, não. Eu entrei pela porta e vou sair pela porta. Mas eles me seguraram ainda por um tempinho. E aí foi quando eles me dispensaram. Você conseguiu de conseguir, filho. Porque quando você coloca Deus na frente, tudo vai bem. Se eu tivesse feito do meu jeito, eu tinha saído sem receber nada. Mas eu, meu Deus, eu quero. O Senhor me colocou aqui. Porque quando eu entrei lá, eu pedi para Deus uma porta e ele abriu. Então, agora, Senhor, eu quero que o Senhor feche essa porta, porque eu quero um portão. E aí foi nesse caminho. E aí eu me libertei do CLT. Hoje eu trabalho só com o mercado e a Nil. A Nil é o meu nicho hoje. Ainda tem outros produtos de outras marcas, por quê? Vendeu muito tempo, não, os clientes não deixam você parar de vender. Você tem um cliente que ele só usa isso aqui. Fidelizou, lascou. Não adianta você oferecer isso aqui para ele, que ele, não, eu quero esse aqui. Então, eu tenho que manter esse cliente. Sim. E mantenho com carinho, com prazer, eu cuido muito bem dos meus clientes. Inclusive, tem pessoas, eu tenho clientes que elas olham o catálogo de uma pessoa, mas printa a tela e fala, oh, eu olhei na mulher aqui, mas eu quero você, eu quero comprar com você. Mas por que assim você não vai comprar? Não, porque eu gosto de comprar com você. O seu atendimento é diferenciado. Então, quando você cuida dos seus clientes, eles voltam e eles trazem outras pessoas. E aí eu peguei, fiz desse produto da Nil o meu nicho. Hoje eu tenho uma PA, né? Sim. PA, Vila Rubi. E eu... Já faz a divulgação aí, Rose. Pois PA, é. Vila Rubi. PA, Vila Rubi. É um ponto você... de apoio, né? Ponto de apoio. Você é o apoio da empresa. Mais de 160 produtos da Nil Connect. Segura. Produto de qualidade para você que ainda não conhece, a hora é agora. Olha! Amei! Muito bom! Hoje eu tenho esse nicho, eu não divulgo mais as outras linhas, claro que eu vendo mais. Sim. O nicho. Ah, tem produto? Tem. Tem perfume? Tem. New Connect. Ah, tem creme de corpo? New Connect. Ah, mas eu gosto daquele... Esse aqui, olha, prova aqui pra você ver. Excelente. Ah, nossa, é legal. Então, eu tô trocando os, aos poucos aqueles clientes de outras marcas pelos produtos da Nil. Por quê? A Nil é um produto que eu falo para minhas clientes que não é um produto para você usar diariamente. Nós temos produto para tratamento, como o nosso o creme antitranspirante. Sim, desodorante em creme. É um produto, meu, que ele não mascara o mau odor, ele elimina. Chega uma hora que a pessoa que usa, ela esquece de usar porque não acha, não vê a necessidade. Sim. E já tratou, já resolveu. Porque já ele resolveu. É bactericida, fungicida, tem todas essas questões e ali dentro. E muitos outros produtos. Mas o meu carro-chefe é o ômega 3. No dia que eu não vendo o ômega 3, eu fico triste. Hoje, final do dia, não vendi. Ninguém hoje. Não, eu não vendi um ômega 3 hoje. Eu amo o ômega 3. Eu uso mais de 15 produtos da Nil Connect. Que legal. Porque esses produtos eu usava do concorrente. Eu usava da perfumaria, às vezes da farmácia até. Eu não preciso mais ir na farmácia comprar um protetor solar. Porque eu tenho a minha PA. Eu costumo falar com a minha esposa que é aquele corredor do mercado
que tem cosmético, já, a gente já anulou já tem uns anos, né? Não passa por lá. Não brilha mais. Aí, quando vê perfume, shampoo, a gente já, ixi, aqui não precisa não, filho. Vamos pro outro lado. É, não brilha mais, porque você tem tudo no seu estoque. Eu tenho tudo. Bom demais, né? Ah, eu quero um creme de mão. Eu tenho na PA. Meu esposo, ele copia de mim, né? Meu esposo, um beijo. Nelson Borges. Cuida do mercado aí. Então, eu falo, ele copia de mim. Ai, eu quero um creme pros pés. Aqui tem, homem. Ai, eu preciso. Quero um doutorzinho. Quero um doutorzinho. Aqui tem. Ah, tô tem com melasma, aqui. Quero um não, produtivo. Ele não tem melasma. No rosto, não, eu tô falando pessoal. Ah, tô com melasma, quero um produtivo. Tem produto. Ele ainda é CLT? Não, na não. Pandemia ele já tinha tempo de trabalho, só que ele ainda estava segurando. Uhum. Aí quando veio a pandemia, o patrão dele falou, meu, eu não vou te manter em casa se você já pode aposentar. Aí ele foi, aposentou. Aí aposentou mesmo, não saiu mais para trabalhar fora. Legal. Aí agora eu trabalho só lá. Então esse daí começou a empreender na marra. Na marra, foi na marra. Obrigatório. Obrigada. Eu não levo jeito para vender. Forçadamente. Eu não sei vender. Filho, quem não sabe, aprende. Contanto que ele não perde uma live, ele não perde um podcast, ele tá sempre... Tudo que eu assisto, ele assiste. Ele assiste. Porque causa uma curiosidade. E ele já aprendeu muita coisa, muitas coisas. Eu vou trazer um ponto aqui que você não falou em toda essa sua história, mas que eu acho super importante no que diz respeito à Rosilda Firmo, né? Então, empreendedorismo feminino, aí grita, é latente, tá dentro de você. E eu acho que tá muito relacionado com essa questão da sua criação, daquilo que você foi vendo ao longo do caminho, essa sua conexão com o cosmético... Tá ligada à vaidade da sua mãezinha, tá. Né? Então, você vê que isso tudo a gente consegue incutir nos nossos filhos, né? E isso é muito legal. Eu costumo dizer sempre aqui dentro do nosso negócio que esse não é um negócio de faça aquilo que eu falo. Esse é um negócio de faça aquilo que eu faço. E dentro da vida da gente é exatamente assim, né? Você faz aquilo que seu pai fazia, aquilo que a sua mãe fazia, isso é muito legal. Mas o que eu quero pontuar, além de todas essas coisas? Porque, ó, você trouxe sonho pra gente, você trouxe um pouco de teimosia. Foi. Né? Você trouxe um pouquinho de teimosia. Eu não tive resultado. Sim, você trouxe um pouquinho disso, mas eu acho muito legal porque isso também é super importante, porque às vezes a gente acha que, poxa vida, eu teimei alguma coisa, eu me dei mal, lascou pra mim, não tem mais conserto. E não é assim, né? A gente tem a possibilidade de resolver as coisas. O que é preciso? Mudança de mindset. E isso é o que eu quero pontuar agora. Você é uma pessoa que eu vejo busca por crescimento todos os dias. Volta e meia, você tá fazendo cursos, né? E a gente vê você participando, você busca desenvolvimento. Você busca desenvolvimento dentro dos treinamentos da New Connect, mas você busca também fora da New Connect. Você busca parcerias, conexões, e isso eu acho muito legal. Que nem aquele dia que a gente estava conversando, né? E aí a gente falou a respeito do projeto da mamografia, a carreta lá que leva a mamografia, então, tudo que você queria trazer a parceria. Eles me mandarem. Ontem eu falei com um rapaz da administração, e aí ele falou, nossa, é legal. Eu digo, se você achar que dá certo, eu preciso de uma posição, porque amanhã eu vou conversar com o pessoal da empresa. E aí ele pediu o site, pediu tudo. Sim. Falei, então eu vou mandar um contrato de parceria. Então eu isso eu acho muito legal. Esperando eles me mandar esse contrato. Pra gente fechar uma parceria com a carreta da mamografia, que não é bem a carreta, é o pessoal da... América... Américas Amigas. Américas Amigas, isso. Eu ia falar Américas Mulher. Américas Amiga. Minhas Mulheres, são duas ONGs parceiras, uhum. Minhas Mulheres e Américas Amigas. Uhum. Então, eles fizeram um trabalho maravilhoso no bairro, que me encantou. Isso eu acho muito legal, porque você tem essa visão, né? Eu sou técnica em radiologia, especializada em mamografia e mobilização ortopédica. E a mamografia, o raio-x, eles me deram assim, um conhecimento na época do curso e no decorrer da caminhada, trabalhando em hospital. Quando eu fiz especialização em mamografia, eu pude conhecer mais do corpo mulher, porque a gente nunca conhece tudo que a gente... Sim. Tem que conhecer.
Mas eu não trabalhei na mamografia. Eu só me especializei, mas não cheguei a trabalhar. Mas eu amo quando eu vou nos hospitais, eu já vejo lá, me enturmo com todo mundo, porque eu sou uma pessoa que eu gosto de fazer amizade. Eu chego, eu entro no ônibus, eu olho para a pessoa do lado, eu já puxo conversa, não tem conversa. E se der para trocar contato, a gente troca. Troi, isso é massa. O tempo aqui passa rápido demais. É uma doideira, né? Então já... quase uma hora, a gente já está aqui. Queria que você fizesse as suas considerações. Se você tivesse que dar um conselho para a nossa audiência, que conselho seria esse? Se liberte do CLT. Olha. Vem para a NIL. A NIL tem algo de melhor para vocês. Eu me libertei. Na verdade, eu não me libertei. A NIL me libertou do CLT. Hoje eu tenho uma rede pequena ainda. Uhum. Mas eu creio que ela vai crescer. Tá em qual nível na empresa? Eu sou prata. Prata. Muito bom. Ficar por aqui não. Não, esse lugar não tem que ficar quentinho, não. Eu tenho uma rede, eu quero mandar um abraço pra Marcilene, lá em Budas Arte. Uma menina esforçadíssima. Tá lá sozinha, tadinha, porque a gente tá aqui em São Paulo, né? Uhum. E ela... mas apesar de estar em uma outra cidade, ela é muito esforçada. Maria Filha, em Piauí. Um beijo para o meu Piauí. Não poderia faltar Piauí, né? Não, não pode. Piauí está no início. E muitas outras meninas. Maria Arcanja. Agora só me dá memória. Tem várias meninas. A Núbia Santos. Um beijo para a Núbia Santos. Então, eu convido todas vocês que estão aí no CLT, presa, sem saber como mudar, não tenha medo. Vai com medo mesmo, porque se você esperar, se eu tivesse que esperar o medo, eu não estaria aqui agora. Eu ia falar isso. Porque eu estava com muito medo. Então vai com medo. Por quê? E deu certo? Eu acredito que mesmo sim. Medo, deu muito certo. Certo. Foi ótimo. Parece que você está... né? Eu falei que você quer dar certo. Então vai com medo mesmo. Porque vai dar certo, é foco, é você ter foco, não desistir, ser persistente, ser teimoso. Porque a pessoa teimosa é todo mundo falando que não vai dar certo e você teimando, eu vou conseguir. É isso. Tem uma, não sei se vocês já viram uma história de uns rapazes que subiram num pau de sebo, um negócio assim do tipo. E todos que subiram, você vai cair, desce, todo mundo gritando, aquela multidão gritando. O medo era tanto. Aquela pressão, vai cair, que eles não chegavam no fim e descia. Uhum. Mas tinha um rapaz que ele era surdo. E ele começou a subir, ninguém sabia que ele era surdo. E ele começou a subir. Todo mundo gritando, desce, desce, todo mundo caiu, você vai cair também. E ele não deu ouvido. Por quê? Ele não escutava o pessoal. Ele achou falando. Que estava todo mundo torcendo por ele, né? Então ele conseguiu chegar no topo. Meu pai contava essa história. Mas por que ele conseguiu? Porque ele não deu ouvido. Não é que ele não deu ouvido, porque ele não ouvia o pessoal Sim. gritando. Então, aí seja surdo e vai. Não vai dar certo. Vai dar certo. Você tem que colocar dentro de você que vai dar certo. Porque você tem que ter foco. Se tiver foco, você chega aonde você quer. Olha. Hoje eu faço tudo por todos. Mas assim, eu tenho foco. O meu foco é o Isaac. O Isaac é meu pequeno bombeiro, 6 anos, mas ele já é bombeiro. Ele faz curso de bombeiro e ele é um bombeiro de verdade, sabe? Ele faz tudo que um bombeiro faz. Ele tem um conhecimento de coisas que eu, na área da saúde, eu não sei, porque a área dele é outra, não é a minha. Meu Deus, ele tem uma área com 6 anos, que top! Tem. Se você perguntar para ele, você, quando você crescer, você vai ser o quê? Ele fala, não, eu já sou. O quê? Eu sou bombeiro. Ele já é bombeiro. Olha que maravilha. E o curso dele não é o curso, é o trabalho dele. Se perguntar para ele assim, para onde você vai indo? Estou indo trabalhar. Trabalhar? É, vou pro bombeiro. Sou bombeiro. Ele é bombeiro. E ele ajuda. Se ele vê uma pessoa caindo, ele vai com tudo para ajudar. Sangue. Todo mundo tem medo de sangue, né? Isaac não tem. Não, ele vê um machucado, ele já procura algo para fazer um curativo e vai para cima. Quando eu era criança, não era assim. Eu era medrosa, tinha medo de sangue, tinha medo de um monte de coisa. Ele parte pra cima. Apagar fogo.
é o foco dele. Gente, morro de medo, filho, não se aproxima, você é criança. Maravilha. Então, Zilda, eu foco nisso. Gratidão pelo seu tempo, foi incrível. É, foi o que a gente sempre fala, né? O Newcast são histórias de verdade, para que as pessoas possam entender que você é uma mulher que teve dificuldades e você ainda está trilhando o seu caminho, né? E você permanece sonhadora, permanece desejando coisas e empreendendo e coragem, sempre com coragem. Então, gratidão pelo seu tempo. Fazer parcerias com muitas outras empresas. Eu creio. E quero ver aí ó, essa lapela cheia de pin, né? Não? Só tem dois, mas vai. Vai galera, é isso. Obrigada por tudo. Obrigada pela conexão. Obrigada pelo dia de hoje, pela audiência. E, Cleito? Pessoal, e é isso aí. Foi algo extraordinário. Eu falei pra vocês que ia mudar o mindset. Então, manda esse link aí pra geral. Esteja conectado conosco. Porque aqui no podcast, no Newcast mais bonito do Brasil, você aprende. Você destrava o mindset. Hoje foi um bate-papo único e exclusivo. Então, conta com a gente, tamo junto e se despedimos aqui do Newcast mais bonito do Brasil. Até o próximo. Um abraço. Tchau, tchau. Nós.